casa é sua. Cista é o bicho. Olha, essa semana nós vamos falar sobre uma campanha que está rolando aí nas redes sociais. É a Ação Vida... é a ação que visa arrecadar dinheiro aí, essa ação aí nas redes sociais. E tem como finalidade custear a castração desses animais resgatados. Pois é, Totó. E olha que legal, é uma iniciativa de duas frentes. O projeto EAMAR, que as representantes estão aqui conosco, e também Por Animais Amor TL, que se uniram forças para lançar a campanha de castração. A gente recebe aqui mãe e filha, a Gabi e a Gi, que são quem coordenam o projeto EAMAR e vão explicar melhor essa iniciativa. Então, bom dia, meninas, sejam muito bem-vindas. Estava muito ansiosa para recebê-las desde a semana passada. Bom dia, obrigada novamente pelo convite. Estamos aqui, né, uma vez em prol dos animais de rua, tentando ajudá-los de alguma forma, né? E estamos à disposição para esclarecer as dúvidas, né? Pois é, vamos começar a explicar direitinho sobre essa campanha, porque o objetivo é castrar quais bichos? É que assim, o meu projeto, como todos sabem, eu comecei a alimentar animais de rua. Certo. E assim, os locais que eu chego, a população, principalmente de felinos, é muito grande. E Três Lagoas, assim, eu estou assustada com a quantidade de animais. E para quem não sabe, o gato, né, ele se reproduz muito mais rápido do que o cachorro. Certo. Então, a média, aproximadamente, cada 2 meses, a gata entra no cio. Então, se você perceber, cada 2 meses é 3, é 12, é 18, eu tô desesperada onde eu chego em alguns pontos. E aí surgiu, sozinha, nós não conseguimos, né? Então surgiu a ideia da minha filha, junto com a Bruna, que é do TL, Por Amor aos Animais, vamos fazer uma campanha para arrecadar fundos, né? Para ver se nós castramos o número maior de animais. Porque a gente castra um, castra dois, mas como diz, é enxugar gelo, né? Não resolve o problema. É. Nós sabemos que o problema é muito difícil, né? Mas assim, o poder público até tem que agradecer, eles estão empenhados em nos ajudar a fazer, né, uma castração. Certo. Só que público leva tempo, tudo que é poder público, então nós temos que aguardar. Mas só da boa vontade, a gente já está contente que um futuro seja bem melhor para os animais, né? O grande foco, então, gatos, é macho. Gato, macho de preferência, mas nós estamos assim ultimamente. Coloca a gatoeira, se pegar fêmea ou macho, nós vamos levar para castrar. O que entrar na gatoeira, nós vamos levar, porque está muito difícil. Ontem mesmo, nós fomos instalar uma casinha, um comedouro. Só a primeira contagem foram 16 animais no local. Poxa! Aí começaram a sair uns filhotinhos debaixo do contêiner. Então, assim, é desesperador para cuidador, para protetor, que sim, né? Então, é muito... É, assim, a gente até brincou. Falou, para eles estão bem, né? Tem o alimento, tem a água, tem uma árvore. Tá, mas para eles, né? Tá tudo bem. Mas não, eles precisam de mais, de maiores cuidados. De preferência, até um lar com amor. Mas isso a gente sabe que ainda... É difícil para todos, um né? Pouquinho mais. Mas o que nós conseguimos dar uma qualidade de vida melhor castrando, evitando que mais animaizinhos ficam, né, abandonados, nós vamos fazer. Legal. É mesmo porque a castração da fêmea é um pouco mais difícil, né? Um pouco mais elaborada, eu diria. Né? A Gabi fala aí. Então, na verdade, hoje os veterinários já fazem uma cirurgia minimamente invasiva, então tem um ponto só. Ah, que legal. Né? Então, até não tem perigo você soltar e deixar com o pontinho. Ah, tá. Não é o que a gente nenhum, pode, né, fazer, né? Você já tem uma parceria com o veterinário para isso acontecer? Não, a gente não tem uma parceria fechada. Mas a gente tem os veterinários que cobram um preço mais acessível dos protetores de animais, né? Certo. Faz um pacote. É mesmo porque, assim, preços normais, que seriam até justos, óbvio, né? Ficaria muito caro, né? Para os protetores levarem 20, 30 animais no mês, que seria o que a gente gostaria, né? Então, nós, como por enquanto ainda o orçamento está difícil, a gente usa financeiro próprio, então é difícil, né, para nós castrarmos vários montante desse. Então, um veterinário ou outro, eles
né? Eles também ficam, se empenham na nossa causa e fazem um valor bem simbólico mesmo, que seria material que eles usam, né? Alguma coisa nesse sentido. Ô, Gi, mas e a questão do castramóvel? Ele não pode auxiliar vocês? Nós temos um problema assim, o castramóvel é muito bom, né? A gente tem que agradecer todos, né? Tudo que foi feito até agora, eles castram muito. Mas o problema do castramóvel é que você tem que fazer um agendamento. Começa por aí. Agendamento seria para animais que têm tutores. Exato. É, porque como que eu vou pegar um gato de rua, chegar e falar, amanhã eu venho trazer o gato 8 horas da manhã. Eu chego no local, se eu não consigo pegar, eu chego no local, o gato sumiu, ou os gatos sumiram. Verdade. Eu chego lá, falo que é macho, de repente eu consigo capturar uma fêmea, uhum, e não posso levar lá. Então, assim, a gente tem inúmeros problemas quanto ao castramóvel, em relação aos animais abandonados. Uhum. Então, não tem esse, não temos essa condição. E também nunca teve um diálogo aí, uma tratativa para fazer um mutirão com esses animais de rua. Então, essa conversa está sendo feita junto, uhum, à prefeitura, né, com o secretário de saúde, meio ambiente, que estão bem empenhados em que isso seja modificado para melhorar e para ajudar, né, uhum, nós, humildes protetores, que precisamos dessa ajuda, né? Então, assim, mas como eu falei, como tudo isso leva um pouco de tempo, uhum, por enquanto é um castramóvel. Então, eu precisaria nem ser de outro castramóvel ou outro espaço. Mas é mais, voluntariado, né? Uhum. Eu não sei. Aí teria que contratar mais funcionários, né? Uhum. Concurso para novos veterinários. Então, assim, envolve muito mais do que só chegar lá e falar, só o castramóvel. Envolve dinheiro. Dinheiro. Essa conversa vai ser feita, os gatos lá vão se reproduzindo. Exato. E a gente vai se desesperando, porque está aumentando demais. E quanto vocês esperam arrecadar? Ou quanto vocês precisam para que isso aconteça? Precisa, eu acho que essa conta é infindável. Assim, uh-huh, né? Porque, assim, o que nós formos arrecadando, nós vamos castrando. Certo. Vai ser assim, né? Uma bolinha de neve que não vai ter fim. Uhum. Então nós vamos continuando. Ou seja, a campanha começou. Só começou. Começou, exatamente. E não tem... Nós sabemos, né, da dificuldade das pessoas, uhum, mas a gente sabe que tem muitas pessoas que têm vontade de ajudar e às vezes não sabe como ajudar. Então é uma forma de nos ajudar agora, né? Doando qualquer valor. Seja... Já arrecadaram já ou não? Já começaram a arrecadar? Ah, nós arrecadamos faz uma semana que começamos, né, a, uhum, campanha. Faz umas duas semanas. Duas semanas e muito pouco. Ah, é? Ainda tá tímido, né? Bem tímido. E assim, tímido. Totó, o que é bacana é que em plena pandemia, antes do mundo de pandemia, o que a gente via muito? Rifa, né? Verdade, algumas que as pessoas, uhum, iam mesmo pessoalmente, fazia um vendia. Almoço, né? Pois é. Em plena pandemia, qual que tá sendo o recurso? O Pix. Que você não precisa pessoalmente ver a outra, uhum, pessoa. E é assim que a gente pode colaborar, né, Gabi? Isso, é só mandar um Pix, 2, 5, 10. Quanto tiver sobrando, eu sei que nesse momento tá difícil, mas se tiver R$2 pra ajudar, já é lucro, já. Ah, legal. Não, não tem certeza. Uma quantia mínima. Não tem, não. Se a pessoa puder... Uhum. Nem o máximo. Não, nem o máximo. O máximo também vai ser. Vamos abrir o bolso aí, tira o escorpião aí. Você tem esse número de Pix fácil pra passar pra gente? Eu tenho. Pode falar. Uhum. É o 049-025-511-60. Tá no meu nome, tá, Gabriele? Gabriele. Vai aparecer o seu nome. Uhum. A gente consegue pôr na tela, Totó? É isso que eu vou fazer aqui, vou tentar. Legal. Enquanto isso... Se repete. Agora eu preciso que ela repita então o número. Uhum. Pera um pouquinho só. Aí, repete pra eu. 049-025-511-60. Gabriele. Vai aparecer o nome da Gabi. Eu mesmo. E aí, gente, valor que puder, que der pra doar, pode mandar, né? O bom do Pix, você não tem cargos, né? Então, cai na hora. Se for R$2, se é R$2, a pessoa não tem cargos na conta, né? Corrente, nem de poupança, nada. E também nos vai favorecer muito. E os gatos, principalmente de rua, vão agradecer. Ah, com certeza, né? Eu vou colocar um número aqui novamente, sem o nome da Gabriele, todo mundo já sabe que vai aparecer o nome da Gabriele. Uhum. E é esse aqui é o número que você vai digitar lá para fazer esse Pix. 049-025-1160. É isso, Gabriele?
Isso, né? Todo mundo olhando pro monitor aqui. Tira a foto da tela da TV, você que tá acompanhando a gente pela TV, tira a foto, porque daqui a pouco acaba a nossa entrevista, vai sumir, né? Mas você tira a foto, já deixa ali salva. Ou se não, vai pro Face e volta lá certinho também. Tá, pode printar também a tela no celular. Maravilha. E quem tiver dúvida também, é só entrar nas redes sociais. Vocês são super presentes. A Gabriela, ela é 24 horas nas redes sociais, então ela tá ali. Pra gente encerrar, uma última pergunta com relação ao projeto, né? Que ele é popularmente conhecido pelas casinhas que vocês foram fazendo e espalhando. Eu tenho um comércio, quero colocar na porta da minha loja ou na porta da minha casa, o que, que eu preciso fazer? Olha, nós temos assim, as casinhas comunitárias, que são aquelas por patrocínios, ou patrocínio do meu bolso, né? Que a maioria, né? Mas as de patrocínio, você tem o estabelecimento, eu gostaria de, né, patrocinar uma casinha para ser colocada em um local público ou alguma área, algum terreno que esteja muitos animais, não sei especificamente local público, né? Uhum. Mas às vezes algum lugar perto de um terreno que ainda não tem dono, nada, nós colocamos, vai o logo da empresa que nos está ajudando como forma de agradecimento, né? E nós colocaremos lá. Só que hoje o nosso grande problema de casinhas patrocinadas tem uma palavrinha, voluntariado, que é muito difícil. Então, assim, eu preciso de voluntário para abastecer as casinhas com água, ração, fazer a limpeza, né? Porque ninguém gosta de local sujo, né? Uhum. Então, nós precisamos limpá-las. Então, eu estou encontrando, nós, né, encontrando esse grande problema. Que eu sozinha e a Gabi, nós cuidamos de mais de 15 sozinha. Mas a casinha que eu ponho na porta da minha loja não é responsabilidade agora, minha. Agora, se você quiser colocar na porta do seu estabelecimento. Mas deixa eu te contar que tem muitos locais, a gente fala até particulares, o pessoal patrocina e coloca na porta do seu estabelecimento. Nós temos que ficar de olho, porque a pessoa larga como se, né? Porque tem que trocar água todo dia. Tem que trocar água, igual tem que colocar ração, né? Todo... Exatamente. Tem que fazer a limpeza, é lógico. Então, assim, se você quiser, eu quero colocar no meu estabelecimento. À vontade, a gente faz a propaganda, tira a foto, coloca nas redes sociais, sua ajuda que você tá, né, colocando uma casinha na frente do seu estabelecimento. Se quiser, na frente da sua residência, nós vendemos também para pessoas que queiram colocar na frente para ajudar os animais de rua. Então, assim, nós estamos abertos a qualquer negociação para ajudar os animais de rua. É só nos contato com a gente, com certeza.